Marlon, eu tenho 31 anos, eu sou aluno de licenciatura de Geografia da UFRJ, né? Meu nome é Wickson, sou estudante de licenciatura em Ciências Sociais, tenho 27 anos e faço parte do programa de Educação Tutorial da UFRJ, Conexões Saberes. Eu hoje apresentei a oficina sobre Maria de Lourdes Vale Nascimento, que é uma importante militante do movimento negro. Ela escreveu colunas no jornal Quilombo, de 1948 a 1950. A nossa oficina ela foi bem proveitosa no sentido da gente perceber o quão é importante a gente sair da universidade e vir para a escola pública, de mostrar para eles o quão eles são capazes de chegarem na universidade também. A Maria de Lourdes Vale Nascimento é muito importante para que vocês conheçam esses nomes hoje, como Thaís Araújo, Lázaro Ramos. Por que isso? Porque ela é cofundadora do Teatro Experimental do Negro. Nós, no grupo, acreditávamos que era necessário falar formalmente quem era Maria Nascimento. Então era necessário falar os feitos que ela produziu, tudo que ela, pelas quais ela lutou. É tanto que o nome da oficina é Muitas Marias. Então, isso remete a duas coisas, que Maria Nascimento foi muitas Marias, porque ela fez muitas coisas durante toda a sua vida e ao mesmo tempo, e uma outra relação que era com as outras muitas Marias que existem no dia a dia que a gente conhece. A Maria também vai ser muito à frente do seu tempo, porque ela também vai escrever, uma coluna no jornal Quilombo. E isso é muito interessante também. Antigamente, existiam poucos jornais que falavam sobre o negro. E nessa época, na década de 50, começou a surgir vários jornais que falavam sobre o povo negro e da forma que o povo negro queria ser escutado. Ela foi assistente social, ela foi ativista, ela foi colunista, ela foi artista. E eu tenho certeza que vocês entram em contato o tempo todo com pessoas que são do mesmo jeito, dessa forma. Ou seja, alguém que trabalha, estuda, faz comida e ainda cuida de vocês. Não tem essa pessoa? Então, a gente vai passar umas folhas e aí vocês vão pensar que é um presente para uma pessoa que cuida de você. Então, você vai fazer com muito carinho, muita atenção. Pode ser um desenho, pode ser uma frase, pode ser só uma palavra. Ou seja, alguma coisa que faça que você queira dar de presente para uma pessoa que cuida de você. O cansaço no nosso rosto está demonstrando que o quão foi produtivo, né? Espero também que esteja demonstrando a nossa satisfação de ter chegado aqui, de ter vindo para cá, para Cariri, de estar hoje na Escola Daniel Pisa. Bem, a oficina hoje foi bem cansativa e isso é muito bom porque o cansaço diz muito sobre como que foi produtiva a oficina. Os estudantes interagiram bastante com o fato da Maria ser uma escritora colunista. Então, o que eu acho interessante é mostrar como que a figura da Maria em outras posições de espaço também influencia diretamente. Então, agora essas crianças também sabem que elas podem ser jornalistas, que elas podem escrever em um jornal. E eu acho que fica tanto uma experiência para eles quanto para mim, que ainda estou iniciando na licenciatura. Essa atividade desenvolvida Ela é extremamente importante, esse diálogo entre a universidade e a escola e também a comunidade. Ela é muito importante por conta da forma como tantos alunos e alunas aqui da escola e também os profissionais são afetados, quanto os estudantes universitários que estão desenvolvendo as atividades, quem está coordenando o projeto também se afeta pelas questões que surgem, e isso provoca novas reflexões acerca da educação, novas reflexões acerca do trabalho do professor, da professora, do ensino de história, né? Traz um novo olhar sobre como realizar atividades num meio que tem uma série de questões que não são ideais.